Gineke, pera aí. Malago, Malaguma, Cadê o Maleco? Não. Mas não tô aqui, mano. Ah, faz sentido. Ô, Manito, você consegue me convidar? Então, né? Eu te achei, vou te convidar. Ah, filho, expulsa ele. Joga ele no lixo. Qual é, Oh, mané? Essa porra aí! Eu não vou a GNQ aqui, mané. O cara mete uma dessa. é justo, mano. Justo. Diga. Bora. Ah, esse aqui eu já usei muito, velho. Vou usar outro. Deixa eu ver quem que você vai. Filho da mãe, eu ia usar esse. Vai, deixa eu ver. Mano, não, eu vou de escudeira. Eu nunca usei direito. Olha que raridade, é azul, né? E mudou do caralho. Temporada 2, mano. Eu botei uma aqui também. Picareta. Deixa me ver qual picareta. Ô, picareta, pior que esse picareta antiga não tem picareta boa, vou do. De picareta de carbonato. Carboneto, sei lá o nome. A picareta do. Não, na verdade eu vou de picareta de. É carboneto, vai, carboneto. Você tem o Jéssica que mostra sua picareta? Aí, eu vou com essa. É. Apontando. Construção 20, trios. Já dei. Ah, mó vacilão, mané. Cara, oh, já deu, Oh, aí mané. sim, mano.
Gente, dá um segundo. Ou dois ou três. I'm back, baby. Aniversário? Caralho, 5 anos de Fortnite já, hein? Hã? Ah, eu prefiro 100, hein? Eu também, velho. 2x1, 2x1. Eu não tô vendo. Anai cego. Ah, bora. Sim, mano, é o lugar mais seguro do jogo. Concordo. Você lembra quando o quê? Nossa, também. Warzone 1, oi? Nossa, sacanagem. Pior. Você deixou a catas mó chata, velho. Ô, saudades do Blackout, mano. Blackout reina sobre todos. Na minha opinião, o melhor Battle Royale que já teve, Blackout. Na melhor minha opinião. Battle Royale de... Nossa. Bom, falaram que o Warzone 2 vai ser inspirado no Blackout, né? Já vai ter um loot mais demorado, vai ser um bagulho mais... É, já seria legal. Ah, mano. Não, tipo, mas o loot demorado é tipo, você que vai looteando, tá ligado? Você... Porque o Warzone é literalmente, pega dinheiro, compra caixa, acabou. Você tem tudo. Aí o que que acontece? Agora vai ser um bagulho mais Blackout. Você pode pegar attachment e tal, vai ser muito louco. Assim que é bom, pô. Uhum. Cara aqui, cara aqui, cara aqui, cara aqui. A galera é muito boa. Tô indo, Daniel. Eu não sei onde que tá o cara. Dutch. Ah, tá aqui. Meu Deus, tem dois caras, fodeu. Martelo, vem, martelo, vem, martelo. Vamos! Minha vida, socorro. Danka, danka. Tô indo aí. Ai, mais, socorro, eu tô com 5 de vida. Socorro. Matei. Ah, é God, mano. Como é que eu ia saber, o seu merda? Tava com 12 de vida. Pega aqui. Ah, tem aqui já. Pode pegar. Noroeste? Beleza. Caralho, eu comecei a berrar aqui, foi mal, mas foi. Mano, será que era bot mesmo? Porque o cara tá me assistindo aqui, velho. Ah, isso é. Ô, Caio, faz tempo que você não joga esse jogo? Não, eu joguei no começo dessa temporada. Eu toda temporada eu jogo pelo menos uma vez pra pegar o guarda-chuva. Entendi. É porque que acontece? Tem um bagulho aí que tipo, todo... Tem o quê? Eu tenho. Não, eu não. Não tá no lado do nome a chave? Não é do lado do nome a chave? Eu tenho uma chave do lado do nome. Todo mundo tem chave, aparece do lado do nome, puta. Eu também tenho chave, de onde que eu tenho chave, velho? Sei lá! Tô indo, gente. Que porra é essa? Pizza de cogumelo gloop? Foda-se. Bom demais. Então é bom, hein? Tô chegando, gente. Ah, a gente vai abrir os baús, mané. Tá porra. Caraca, mané.
Chegando, manitos. Aqui é um paraíso, mané. Cheguei. O que tem aqui? Então esse é o sexo 2? Eu acho que é. Ó a cerveja. Ô Dan, você tá sem vida. Ô Dan, verdade, pega escudo, né? Pegando aqui. Ah, ok. Oh, tem um bagulho aqui, ó. Pega e joga, se ninguém for levar. Nice. Não, vamos levar, vamos levar. Lixo, ah. Ó, oh, tem balão. Bom demais, mané. Que isso. Balão, foda-se. Vou levar dois só. Nossa, pior. Tirar nós a só de mira, né? Mó sacanagem. Ah, não, dá preguiça. Dor e sofrimento. Ó, tem bolo! Eu tô levando só um bagulho de escudo. Ô, gente, tem um bolo aqui? Ok. Guerra, sangue, sangue, guerra. Cadê? Bora. Mano, melhor que esse Toy Story está vazio. Demora. Ainda tem os Kami Kami Hamucho louco? Ai. O quê? Ué. E tipo, só do mapa já tá assim, todo diferentão, já não tem graça, saca? Dizem que esse mapa é o primeiro, sabia, Martelo? Dizem esse mapa. Só que tá tudo diferente, então perdeu a graça. Não, dizem que esse mapa é o primeiro da beta do Fortnite. É. Eles dizem que o quê? Casada, vamos. Casada. Bora, eu tô indo lá de para Kelvis. Ah, eu tô vendo esse puto. Ó, 17. Cadê? Cadê? Filha da puta. Cília? Tomei também. Tomei, porra. Pô, velho, essa skin da cavaleira tá mó bugado. O cabelo deve sair pra fora. Nossa, tome. 105. Nossa, matei. Hey! Headshot. Linda. Ué. Ah, é um escudo protetor do modo sem construção. É. Tem escudo. Vamos rushar. Tô dando cobertura de sniper. Toma cuidado. Até eu vou tacar no chão e você pula comigo. Vou tacar. Caiu. O cara pulou. Boa! Nossa, nice! Não fui eu! Eu vou finalizar o cara, velho, que tá lá em cima. Não, tá aqui errado. Ah, foda-se. Vai, tô mais do. Isso! Nice. Vou usar esse bagulho aqui. Alguém tem munição de sniper? Eu acho que eu tenho. Aqui, eu tenho. Valeu. Não.
Sodas é boa? Ah, eu gosto do doce mais dano, deixa eu ver. A casada falhou. Cara aqui, cara aqui, cara aqui! Wait! Não, mano, brinca não. Ele é mongol. Catei, catei, é nossa. Zapel. Eu não tenho balão. Ah, tá. Oh, é a cópia do balão do Apex. Verdade. Cara embaixo, hein? Fiquem ligados. Nossa. Aí é sede, hein? Vou usar o todo. Onde, onde, onde? Avisa! Ah, tá. Comecei a ouvir tiro do nada, falei, fudeu, moleque vai morrer. Canibalismo. Então bora. Não tá aqui muita coisa no N. É L, pô, você falou N. Então é o escudo. Ah não, é N mesmo, mas você falou 105, eu pensei que era 105 a coordenada. Tô vendo. Boa. O cara morreu. Ah, fiz é fraquinho, confia. Cadê, velho? Tem um cara do meu lado, eu só não tô sabendo onde ele tá. Ai, cara, aqui do lado, aqui do lado. Azar o dano. Martelo, quer dizer. Matei, matei. Calma. Do cara! Cadê? Eu matei um. Cadê aqui? Vou te ver primeiro. Eu vi, eu vi, eu vi. Pega seus itens. Calma, calma. Aqui, aqui, aqui. Tá rushando. Na minha direita. O sucube, sucube. Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Pega a arma, Marta. Tem uma arma lendária aqui. Pega escudo. Ó, oh, vou tacar escudo aqui atrás do busão. Eu tô aqui, tô aqui. Tô vendo. Dei dano, dei dano, dei o tiraço de sniper, vamos. Não vai chegar. Não tem como você se matar, não? Ah, levei balaço. Putz, grilo aí, dificultou. Vai, Martelo, vai, vai, vai! Pega meu cartão, pega meu cartão! Ah, o cartão tava do lado dele. Acabou minhas bombas, manito, não! Ah, foda-se, vou matar. Cadê?
Mas aí cura vida, legal. Slide canção no Fortnite. Que isso? Nada. Tá, tem. Oh, tem um bagulho ali. Estou mega stealth. Puta merda. Fica abaixo da cachoeira. Sobe no lobo. Ai, cara, que susto. Caralho, mó sustão, velho. Ai, cara. Eu vou tentar de novo. Se você ir pro lado, eu vaso. Ah, vem, tem que aparecer os outros. Vai. Errou. Uma alma por uma alma. Eu confio, Marcelo. Eu confio. Tá não, mano. Tá não. Eu confio. Você tá com a pistola, velho. 1% de chance e 99% de fé. Eu acredito. Pô, também, hein. Eu acredito, velho. A moeda vai cair em pé, mano. Tô falando pra vocês. Ó, vai sobrar um. Esse um vai estar com um de vida. O Marcelo só vai dar um tiro. Ou não. F. O cara tá de hack também, velho. Como é que ganha? Ai. Beef Construction. Vamos mais uma nesse aqui, a gente vai, vai. Ah, tá. Bora uma construção que eu vou vazar. Tem que sair depois. Aí pra ser justo. Eu vou ver, velho. Depois eu vou ver se dá tempo. Mas, Martelo, por que você gosta de construction? É coisa de cringe. Coisa de gay. Não. Homossexual. Não, é só esse gesto. Battle Royale. É só Battle Royale, né? Puxa! É do? É do. O cara me chamando de Dead Weight, mané. Pô, pior que é mó chato quando acontece certas coisas. Martelo, isso que é skin. Oh, isso que é skin, essa, caralho. Ghost 2. Martelo, mas você está com a mesma caminha. Caralho, mó pecaretão, mané. É isso que dois jogadores de Fortnite se encontram. Eita! A quinta série batendo. Agora o Snap ficou hit kill, ué? É, agora ficou, velho. 200 de life. Vai, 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 vai. Alguém vai pro gol. Vai pro gol, Caio. Vai pro gol. Vai, vai, vai. Vai, vai, pera aí, pera aí. Deixa eu tomar distância. Correu, bateu. Golaço. É isso.
Que guy. Mais um. Golaço. Bora no torção. Olha pra cima do balão, velho. Parece camuflagem de arma. Olha, esse é bonito, uma camuflagem dessa pra arma. Ainda mais em COD. Parece algum. Tá. Azul. Cruzamento cremoso. Belo nome. Nice name. Como vai pegar pizza? Vocês querem pizza? Eu gostaria. Não. Mas tem a musiquinha italiana. Sucumbe. Onde a gente tem cerveja? Caraca, eu não posso mais comer pizza. Vou morrer! Socorro! Morri. Izeda, dá um pulo pro lado, dá um pulo pro outro. Faz igual um sapo. Faleci. Mas matei um, pelo menos. Direita, direitinha. Só direita, Caio. Ah, na frente também. Caralho, tá cheio, mané. Ai, caralho, eu assustei com a sombra. Marcelo, tem dois caras de grupo diferente, eu acho. Esse cara é o agente do caos. Ai, pelo menos já pegaram meu cartãozinho. Martelo. Ah, bom, você ganha só escudo. Peraí, deixa eu tomar. Quando o caos primeiro passar, me revivam, please. Uhum. Dá pra escalar, velho. Até não sem construção, legal. Não, não é possível. Strange! Cara, Strange. Vou lá no de trás. Sasuke, eu tira! Matei. Vou rever o Daniel. Ou o Dante. Ou o Danone. Danone, pô. Como é que evolui, velho, a arma? F. Olha, tem essa dúvida. Dan, é de Daniel, Danone, Dani, Daniele ou o quê? O Dante. Dante! Oi. Eu não preciso, porque eu tenho a melhor pistola do mundo, mas aceito. Essa pistola ia dar a nossa vitória na partida passada, mano. Pior, mano. Pena que o martelo achou um hack. É verdade. Se não fosse aquele hack, era nós. Não, mano. Tem que dançar, eu acho.
Deixa eu ver. Ah, não, eles tiraram aquelas quests da sala de bolo. Opa! Oh my god, it's Albert Einstein! It's Albert Einstein, oh my god! Oh my god, it's Albert Einstein! Anywhere but here. Caralho, Marcelo, pare de ser formal. O martelo está muito fino, senhores. Fina. Boa. Eu tenho um pouquinho aqui. Eu tenho um pouquinho pra dar pro gasto. Ah, não. Repolho. Ué, tem pizza? Alguém quer levar? Eu tô levando o heal do Resident Evil. Spray. Então você acha? Fino, senhor. Sei não, mano. E aí, Marcelo, pra onde nós vai? Coisa boa, pô. Vai, vai, vai. Tá com pouco combustível, mas vai dar. Bora, bora! Vamos, velho. Pegar esse bagulho. Bora, Bill! Bora, Bill! Mano, só eu que achei esse pior meme já feito na humanidade. Ah, eu acho o bagulho muito genericão. Nossa. Man, muito forçado. É dois grupos se enfrentando. Matei um. Deixa que matem. Balinha. Cadê o outro? Oh, quebra a casa, velho. Ela dá bagulho. Deixa eu ver. Acho que ela dá bagulho. Ah, não dá não. É dar bagulho pra você poder se transformar. Preciso de uma assalto mais decente, a minha é branca. Ah, nem, manito. Caralho, é tão gostoso penetrar na casa, véi. É mesmo, mano. Vamos correr, tio. A safe. Oh, bora vazar, véi. É a safe. Um pouquinho.
Toma, salte. Yes. Precisa matar. É. 61. Esse carro já é um barco. Mas na snipinha aqui faria diferença, hein? Ah, não! Putz. Nossa senhora, você ainda tá aqui. Aí é foda. Nossa senhora, tá atrás de mim, tá atrás de mim. Ai, tá atrás, acho que tá lá dentro da tempestade. Ai, eu tenho um heal rapidão aqui. Vou marcar essa área, mané. Ô, tem outro ali. Tá lá. Oh. Tá. Mano, pior que você acertou, partiu! Siga! Me fudindo. Eu já tô rilado. Ah, só falta o escudo. Deixa eu penetrar. Abre. Que pariu. Mano, qual que é a dificuldade de entrar num lugar? Eu não tô achando... Ah, obrigado, a porta. Eu posso editar a sua? Ah, caralho, não sabia. Meu Deus, é antigo. É, eu sabia que dava pra editar, não sabia que dava pra editar a dele. Não, mas dá, ué. Sempre dá pra editar o bagulho dos amiguinhos. Bora lá, bora lá. Não. Eu também. Tô com bastante. Só me dá uns 200 aí, véio. Eu tô com 200 e pouco. Alright. Tá bom, tá bom. Ô, tem um bagulho de pizzaria aqui também. Como é que muda o material? Assim. Mano, sabe o que eu acho que é esse negócio de... Ixi. Cavalo. Pegou, Osma. Quê? Ah, bolinha! Isso tinha voltado na temporada anterior. É verdade. Temporada do Star Wars. Velho. Não tô levando. Nessa partida não tô levando. Cara ali, cara ali, cara ali. 168... 70 LE entre NE. Deixa eu ver. Foi boa. Matei um em cima. Tô descendo junto com o cara. Tem dois! Tem dois! Inimigo aqui na frente, matei. Nossa, tem mais um lá no fundo.
Ah, vai ter outro. Matei. Preciso de azul. Ai, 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 ai. Tá em mim. Matei. Ah, coroa. Matamos, matamos. Tô precisando. Chovendo. É sua casa? Sua cidade, você diz? Pensando que era no jogo aí, o quê? É, eu ficando tipo, caralho, mané. Eu já tava virando e falando, mané. É, it's only the rain. Ah, eu já peguei uma. Eu quero uma pizza. Cadê a pizza? Quantas equipes tem vivo ainda? Será que é só, deixa eu ver. É porque tem três. Ah, não, é uma equipe. Falta uma equipe. Uhum. Ei, é eles. Bora lá, bora lá. Uhum. Nossa, eu tenho literalmente material infinito. Caralho, só do Clash Royale. Matei, HS. Fortnite. Tô indo, chave. Tô indo. Mano, ele sabe que eu sei muito. Nossa, morri muito. Precisava construir. Vamos! Nice, manito! Ó, oh, novo gesto, novo. Ah, mas gesto é... Ele tem só em season. Mano, agora pra eu pensar, esse gesto... Você, toda season você perde ele, mas você recupera ganhando uma partida coroada. Um bagulho mais memes. Eu fui. GG. Tudo nosso. Yes, everything is nosso. Everything is from us. Gosto da Last of Us. Nothing from us. E aí, mané, quem vai ser o first of us? Ih, rapaz. Foi ótimo. Tem que vazar também. Aí se pá, umas 10 eu penetro. Foi uma boa partida. Eu não, porque eu não... Deus.